Now let's talk about low-code, no-code. In a digital-first company, the developer workflow influences how the entire company works. Fusion teams or pro developers and domain experts integrate across all functions and disciplines, enabling closer collaboration. And we're continuing to innovate to make this even easier for you. Today, we are announcing Express Design in Power Apps. You can upload a PDF, a PowerPoint, or even a hand-drawn sketch. As you can see here, an Express Design will convert it into an app within seconds. It's pretty fantastic. This includes a complete UI that's built from your design with a backend data schema. It's easy to check and modify all of the created components. You can further modify any part of the app to match your own design. And if you want to add more screens, you can simply repeat the process until your app is completed. For example, the interaction designer who's using Figma every day can build a prototype in Figma, upload the design into Power Apps, and have a working app in seconds, leaving developers to focus on data and backend logic. And by the way, this is all built on large AI models that I just talked about. And we're not stopping there. Today, I'm very excited to announce Power Pages, which enables anyone to build modern, secure, and responsive business websites fast. Power Pages offers a wide set of design, development, and security options, along with simple authoring and advanced admin options. We've already seen people use Power Pages to do meaningful and much-needed work. In Portugal, Edgar Simoes wanted to encourage the public to donate goods to help an influx of refugees. He used Power Pages to host and build his app, allowing him to launch a site with no HTML or web skills. He went from idea to impact in just days. Let's take a look. O que há em Portugal, oficialmente temos pelo menos mais de 20 mil refugiados ucranianos. O meu nome é Edgar e sou da área das economias. Quando eu comecei o Ukraine Live Aid, que acho que fui chamado como um dever quase. Em Portugal, os nossos corações estão como Ucrânia. Falámos sobre a recolha dos produtos alimentares, medicamentos dos primeiros socorros para ajudar refugiados que começaram vida em Portugal do zero. Realmente havia muitas fontes, havia dispersos dados sobre os centros de doação. A primeira coisa que eu pensei foi que faltava talvez aqui um mapa ao vivo. Ukraine Live Aid usa toda a Power Platform. A primeira versão da aplicação foi feita em menos de 2 dias, mas a minha experiência na área da programação é quase nula. Power Pages torna fácil o desenvolvimento de websites e tem a vantagem então de ser também de low-code, portanto tudo monta-se visualmente. E o Ukraine Live Aid está a resolver a questão do acesso à informação integrada. Os nossos utilizadores querem que sintam que o Ukraine Live Aid é uma comunidade. Eu acho que a interação é importante. Se tens um centro de doação ou sabes que é assim perto de ti, ou tu até fazes parte, diz-nos, ajuda-nos. E isto só vai ter uma escalabilidade e sucesso com a ajuda de todos. E todos contam aqui. Thanks, Edgar, for your commitment. And thank you, Natalia, for all you're doing as well.